Agora o programa Segredos do Loiro. Você que está nos assistindo, hoje não perde por esperar grandes atrações no nosso programa. Você hoje vai ter o quadro Toque de Beleza, o antes e o depois, e se emocionar com a história da Ellen Godoy, que se inscreveu em nossa página e ganhou uma transformação. Mas você que também quer ganhar uma transformação, ficar bonita e ter a sua vida renovada, você pode se inscrever na nossa página Segredos do Loiro e ficar antenada com o que há de melhor no mundo da beleza. Hoje nós vamos ter também a atração especial Segredos de um Cabeleireiro, que vai revelar para você segredos jamais revelados do mundo da beleza. Então não perde por esperar, o programa tem grandes atrações. Solta a vinheta, diretor! Olá, nós começamos agora o programa Segredos do Loiro. Você que está nos assistindo, permitindo que nós entremos na sua casa, hoje você vai se emocionar com grandes atrações no nosso programa. Você vai conhecer o quadro Toque de Beleza Transformação, o antes e depois, com a nossa querida internauta, a Ellen Godoy, que se inscreveu no nosso programa, contou a sua história, ó, tá uma história emocionante, sem contar a transformação. Você vai perder isso? Não pode perder o nosso programa hoje, especial e recheado com grandes atrações. O Segredos de um Cabeleireiro traz para vocês dicas importantes e todos os segredos jamais revelados do profissional cabeleireiro para você cuidar do seu cabelo aí em casa. Dicas, truques, grandes marcas para você, profissional cabeleireiro, que busca conhecer o mundo da beleza. Nós vamos viajar por grandes atrações num embalo da beleza que vai trazer o melhor conteúdo para você que gosta de assistir um programa de qualidade e profissional. Eu sou o Renato Augusto e hoje nós estreamos esse programa especialmente para vocês, internautas e telespectadores que acompanham o nosso trabalho com tanto carinho. Hoje eu fiquei emocionado com a história da Ellen Godoy, que escreveu a sua cartinha, contou a sua história e vai passar por uma transformação especial aqui no nosso programa. Mas você não pode ficar fora dessa também. Você que tem a sua história e quer se transformar, quer ficar bonita, quer saber tudo o que você precisa para manter a sua beleza aí em casa, então você tem que assistir o nosso programa. Claro que nós vamos hoje trazer só o melhor para você. Eu sou o Renato Augusto e esse é o programa Segredos do Loiro. Solta a vinheta, diretor! Agora nós estamos aqui já com a nossa transformada no quadro Toque de Beleza, antes e depois, com a Ellen, que se inscreveu, mandou sua cartinha. Eu me emocionei com a sua carta, viu, Ellen? Uma história de vida muito bonita e ao mesmo tempo muito triste também, mas de superação, e é por isso que você hoje está aqui no nosso programa. E aí, como é que está? Está ansiosa? Muito. Está nervosa também? Bastante. O Ellen, eu que li a sua carta pessoalmente, eu fiquei emocionado e ao mesmo tempo feliz em saber o presente que Deus te deu. Você que lutou tanto aí, né, para poder estar ao lado dos seus pais, acabou então com este processo, deixando de se cuidar, né? Fala pra mim um pouquinho. Ainda mais depois que a gente é mãe, né?
Sim. As prioridades mudam, a gente vai se deixando. Ah, depois eu cuido. E aí... Foi deixando. Mas isso não é só você não, viu, Helen? A maioria das mulheres deixam de se cuidar, deixam de conhecer em prol de cuidar da família, de cuidar dos deveres, das funções. E é justamente isso que nós queremos neste quadro. Desmistificar o conceito da beleza. Trazer para vocês conteúdo, histórias e, claro, muita informação para que você possa cuidar do seu cabelo em casa. Hoje, a mulherada só quer ir no salão de beleza arrumar o cabelo. E é bom ir ao salão de beleza. Traz renovação. Não queremos deixar fazer com que as mulheres deixem de ir no programa, que deixem fazer um programa especial para cuidar da beleza. Nós queremos que elas façam um programa, que vocês façam um programa para cuidar da beleza também em casa. Hoje não são todas que possuem verba suficiente para se transformar, não é mesmo? Mas nós vamos trazer dicas importantes para você e, claro, fazer uma transformação especial no seu cabelo. Hoje você vai ter cabelo, maquiagem, sobrancelha, pé, mão, roupas, tudo bonito. Vai passar uma tarde gostosa aqui conosco no programa Segredos do Loiro. Vai sair daqui lindona. Você topa? Com certeza. Tá entregue nas minhas mãos? Plenamente. Olha que ela fala assim, eu corto tudo, hein? Tô brincando. Ó, você então que tá acompanhando, vai ver a transformação do cabelo da Helen. Nós vamos fazer um quadro especial. Um cabelo especial aqui, vamos cortar. Tá preparada para que eu possa cortar esse cabelo todo? Pode cortar. Tudinho mesmo? Não, tudinho não, mesmo, pelo menos um pouquinho. Então tá bom. Então você não perde por esperar já a transformação da Helen. Vai acompanhando, porque tem muita coisa especial para vocês, tá bom? Chega de enrolação, né, pessoal? Eu tenho que mostrar para vocês a Helen, com certeza, né? Então, Helen, nós vamos começar por fazer um corte de 90 graus. Um corte totalmente com movimento, balanço, que vai deixar você muito mais jovem e bonita. Vamos lá? Agora. Eita, eu gosto assim. Que cabelão, hein, Helen? Conta pra mim um pouco do seu dia a dia e do seu cabelo. Bom, meu dia a dia, eu saio cedo pra trabalhar, deixo minha filha na creche. Volto, vou pra casa, pego ela, vou pra casa. E o cabelo, a gente lava um dia sim, um dia não. E como você pode perceber, ele é um pouco oleoso, né? Mas o bom é que ele cresce muito rápido. Você vem realizando processos químicos no seu cabelo, né? Passou por tudo. Eu pintei meu cabelo a última vez já tem um ano, porque eu pintei e dei um corte nele tem uns 4 meses. Tá. Olha, é muito importante, pessoal, lembrar. A Helen comentou sobre um assunto muito especial. E você precisa ficar antenado nisso, viu? Porque nós vamos falar nos Segredos de um Cabeleireiro justamente sobre este conceito da higienização do cabelo. A Helen tem um cabelo fino e de raiz oleosa. Percebe que ela passa tonalizante, né, Helen? Para manter a cor. E nós vamos fazer o quê? Vamos começar por fazer um corte. Eu quero explicar para vocês algo muito especial. Quando você, em casa, desembaraça o cabelo, de repente, isso daqui, ó, pode acontecer, tá vendo, Helen? Esses cabelinhos aqui, ó, fica no pente. E aí, você vai dizer assim, o meu cabelo está caindo. Quantas vezes você já não se perguntou isso? Não é verdade? Todo dia. Mas é importante frisar, pessoal, que é natural cair uma média de 100 a 150 fios de cabelo por dia. É verdade. E quando você não desembaraça o cabelo, os cabelos que se desprenderam do couro cabeludo ficam agarrados em todos os seus cabelos. Então quando você pentear e desembaraçar, claro, vai sair assim, ó, uma quantidadezinha mais excessiva. Não se assuste. A menos que você acredite realmente que esteja com queda no cabelo, então você precisa procurar um tricologista que vai trazer para você mais informações. We'll be right back.
aí, tá gostando do nosso programa? A Ellen tá ficando bonita, viu? Estamos gostando de assistir essa atração especial, o Toque de Beleza. E você que é profissional cabeleireiro e quer conhecer uma grande marca para o seu salão e para os seus clientes, você precisa conhecer a Beox Profissional. A Beox tem o melhor conteúdo para o seu salão e que cabe no seu bolso. Entre em contato com o site da Beox, que eles vão aí visitar você diretamente no seu salão. Agora que eu já dei uma cortada, né? Já preparei o cabelo para a gente fazer a química. Vamos fazer um processo químico de transformação. Só tirei um pouco do comprimento e vou deixar para finalizar o corte de cabelo no final, depois da química, tá, Ellen? Tá bom. Hoje nós vamos trabalhar no seu cabelo com um processo de iluminação. Quero te deixar você mais jovem, com o rosto mais iluminado. Então, vamos lá. Gostando da transformação da Ellen, você também pode se transformar e ficar bonita também no nosso programa, viu? Você tem que entrar lá na nossa página, curtir a nossa página Segredos do Loiro e ficar antenada com o que há de melhor no mundo da beleza. E para você, profissional cabeleireiro, que quer conhecer uma marca especializada para deixar a sua cliente mais bonita, você precisa conhecer a Beox Profissional. Entre em contato que um fornecedor vai visitar você no seu salão e te levar grandes novidades. Agora, nós vamos entrar no intervalo comercial e eu volto já. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. E aí, tá gostando da transformação da Ellen? Você também pode se transformar e ficar bonita também no nosso programa, viu? Você tem que entrar na nossa página, curtir a nossa página Segredos do Loiro e ficar antenada com o que há de melhor no mundo da beleza. E para você, profissional cabeleireiro, que quer conhecer uma marca especializada para deixar a sua cliente mais bonita, você precisa conhecer a Beox Profissional. Entre em contato que um fornecedor vai visitar você no seu salão e te levar grandes novidades. Voltei aqui agora com a transformação da Ellen e muita ansiedade. E aí, Ellen? Como está até agora? Estou mais ansiosa do que no começo, porque não consigo ver nada. Nem pode ver. Daqui a pouquinho a gente vai ver tudo junto. Mas agora eu vou entregar a Ellen nas mãos do Alexandre Gazorti, o nosso querido doutor das peles. E vai cuidar da Ellen, deixar
dicas importantes para vocês, viu? É com você, Alexandre. Obrigado, Renato. Bom, nós vamos cuidar da pele da Ellen hoje, porque ela se queixou que a pele dela é um pouco oleosa e ela não passa protetor solar. Ellen, vamos precisar passar protetor solar todos os dias, tá bom? Já aprendi. Tudo bem? Vamos fazer agora uma máscara de nutrição facial. Apesar de uma pele ser oleosa, ela também pode ser uma pele que está faltando hidratação, tá certo? Nós vamos fazer uma esfoliação e uma máscara para hidratar e controlar a oleosidade. Tudo bem? Vamos lá? Gostando do nosso programa? A Ellen tá ficando bonita, viu? Estamos gostando de assistir essa atração especial, o Toque de Beleza. E você que é profissional cabeleireiro e quer conhecer uma grande marca para o seu salão e para os seus clientes, você precisa conhecer a Beox Profissional. A Beox tem o melhor conteúdo para o seu salão e que cabe no seu bolso. Entre em contato com o site da Beox, que eles vão aí visitar você diretamente no seu salão. Canta, canta, minha gente, deixa a tristeza pra lá. Canta forte, canta alto, que a vida vai melhorar. Cadê? Uou! Enganei vocês. Agora, a Ellen veio aqui para passar pelas mãos do Rubineski Júnior, que vai dar dicas de beleza especial para make. É com você, Júnior. Bora. Tudo bem, Ellen? Tudo bem. E aí, vamos começar, tá pronta para esse mundo de magia que é a maquiagem? Prontinho. A melhor parte dessa história toda? Ansiosa. Ellen, fala pra mim, como que você geralmente se maqueia, em qual ritmo, pra que ocasião você gosta de usar maquiagem? Eu vou pra alguma festa, algum lugar, pra trabalhar só um lápis, um batom. Sabe o que eu vou te ensinar hoje? Dicas pro dia a dia. Transformação com grandes profissionais. Agora eu vou fazer a finalização do cabelo da Ellen. A Ellen que está aqui ansiosíssima para se ver. E claro, Ellen, eu vou ensinar você como usar, né, diariamente os produtos para manter esse tratamento que nós fizemos. E para deixar o cabelo agora muito mais soltinho, macio e com brilho, eu vou estar usando o Baby Cream da Kera Primer, da Beox, para deixar o cabelo muito mais bonito. Bom?
E aí, tá gostando da transformação da Ellen? Você também pode se transformar e ficar bonita também no nosso programa, viu? Você tem que entrar na nossa página, curtir a nossa página Segredos do Loiro e ficar antenada com o que há de melhor no mundo da beleza. E para você, profissional cabeleireiro, que quer conhecer uma marca especializada para deixar a sua cliente mais bonita, você precisa conhecer a Beox Profissional. Entre em contato que um fornecedor vai visitar você no seu salão e te levar grandes novidades. Agora, nós vamos entrar no intervalo comercial e eu volto já. To down, try to keep me down, but I'll put the flame out. You can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul. You can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, go fire away, away. But I'm a heavyweight. Ansiosa para se ver? Muito. Hoje nós cuidamos da sua beleza, cuidamos do seu visual e deixamos você preparada para esse verão. O seu cabelo estava preto, azulado, sempre pintando com a tinta preta. Nós causamos uma iluminação com uma técnica fantástica. Cuidamos da pele, maquiagem, tudo bonito para você se sentir mais bela. Vamos ver o resultado? Vamos, com certeza. E agora, hein, pessoal? Você está pronto para ver o resultado da Ellen? Essa transformação especial para você. Eu espero que a partir de hoje você deixe sua luz brilhar cada dia mais. Espero que a Marisa e o Godoy estejam lá no céu olhando por nós e torcendo e feliz junto conosco por essa transformação. Obrigado pela oportunidade. Eu quero aproveitar o momento e te presentear com esse kit de produtos da Beox para você manter o cabelo e a estética visual. E também a Falasca Modas, que presenteou você com essa roupa linda, tá? Obrigada. E todo esse visual. Obrigada. Eu tô aqui emocionado e contente por essa transformação. Mas agora nós trouxemos para vocês Dicas de um cabeleireiro. Solta a vinheta, diretor! Pois é, você que está em casa deve estar se perguntando que tantos segredos este meu cabeleireiro tem para me contar. Eu trouxe para você uma informação valiosa. Você quer ter o cabelo bonito, macio, com brilho e saudável? Quer ter o cabelo das atrizes de novela e ficar tão bonita como se tivesse acabado de sair do salão de beleza? Pois é, eu trouxe para você uma dica importante.
é importante, especial, que você lave o cabelo todos os dias. Esse negócio de lavar o cabelo um dia sim, um dia não, ou duas vezes na semana, não é verdade não, viu? Você precisa fazer a asepsia do bulbo capilar para deixar que o couro cabeludo respire e claro, respire aminoácidos, nutrientes que você vai depositar por meio das hidratações. É verdade, hidratação essa que você vai fazer em casa. Você sabe de uma coisa? Foi comprovado que 80% das mulheres usam primeiro o condicionador, pasme, e depois a máscara de hidratação. Não é verdade? Você já se pegou fazendo isso? Mas está errado. É importante que você siga os 5 segredos para se ter um cabelo bonito. E estes 5 segredos faz parte de uma asepsia diária. Você precisa lavar o cabelo todos os dias, higienizar ele como a gente higieniza a pele e o nosso corpo. Então, entra lá no chuveiro, dá aquela ducha de água, pega o seu shampoo, põe na palma da mão, esfrega, massageia bem na palma da mão e vai lavar especialmente o couro cabeludo. Desta forma, você vai ver que todas as impurezas, toda aquela coisa ruim, sabe? Que a gente pega no dia a dia, vai indo embora. Então, dica de ouro, lavar o cabelo todos os dias, claro. Segunda dica, usar a máscara de hidratação primeiro. E a terceira dica, só depois do condicionador. E para vocês homens, não pense que não deve ser feito da mesma forma. Se você não tem um cabelo quimicamente tratado, é importante usar o shampoo todos os dias para manter o cabelo firme aí na cabeça, não é mesmo? Então, vocês não se esqueçam, cada programa nós vamos trazer uma dica importante para vocês. Eu sou o Renato Augusto e hoje nós estreamos esse programa Segredos do Loiro. E eu espero você no próximo domingo, às 20 horas, aqui no canal 3 da NET, TV Guarulhos. Obrigado! Yeah.